osi și funza așa ca coana. Și cona munca, și cona maca tempelenia, cu canzel, și cona ca în coana, și cu tangela de su udrice. Ahina ju, oba nkutaka, imbibini kahina. Ahina ju, oba nkutaka, imbibini kahina. Só temos alegria nos nossos corações. Só temos alegria nos nossos corações. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada, obrigada. Ainda não contas comigo? Como que vai ser? Como tem três? Agora vamos fazer uma foto. Como é possível? Aqui é a mãe da Célia, né? De conta. E aqui eu vou esquecer que vem da Célia. Ah! Amados irmãos, meu nome é Mônica Alves, sou missionária pela APMT, servindo ao Senhor Jesus em Moçambique, através do projeto Canimambo. É uma parceria entre a IPB e a IPM. Sou muito feliz, muito grata a Deus por ser filha da primeira Igreja Presbiteriana de São Bernardo do Campo. Esta igreja aqui me acolheu, cuidou, capacitou, principalmente através do AGS. E que em 2021, obedecendo a ordem do Senhor Jesus de levar o Evangelho a todas as nações, me enviou para apoiar a Igreja Presbiteriana de Moçambique. Estamos no Seminário Unido de Ricardo, no Ministério com as Esposas dos Seminaristas. Apoiamos a juventude da IPM na formação de evangelistas e na capacitação de professores para a escola dominical, que aqui são crianças. Crianças ensinam crianças. Também apoiamos a Escola de Teologia do Corvo, que há mais de 30 anos forma obreiros leigos para a IPM e outras denominações. O Senhor Jesus tem sido tão generoso, mas tão generoso conosco, que não cabe mais alunos nas nossas salas de aula. Diante disso, em 2019, o missionário da APMT, Luciano de Azevedo, que serviu aqui em Moçambique por mais de 20 anos, com o apoio da IPB, iniciou a construção de um novo prédio para a Escola de Teologia, onde temos 3 salas mais amplas, banheiro masculino e feminino, a biblioteca, um escritório e a recepção. Com alguns problemas e depois veio o Covid, as obras ficaram paradas. Em 2024, recebi o grande desafio de terminar a construção desta escola. Eu só posso terminar essa construção e realizar o sonho de que as nossas crianças sejam ensinadas do Senhor e que haja paz entre as nossas crianças e que os jovens possam receber capacitação para o mercado de trabalho. Se a primeira Igreja Presbiteriana de São Bernardo do Campo permanecer firme nesta parceria, acompanhando cada passo nosso, nos apoiando, para que o reino de Deus seja estabelecido neste país. Sou muito grata a cada um de vocês que, de várias maneiras,
nos abençoa com suas orações, com suas mensagens, com suas ofertas. Muito obrigada, meus irmãos. Canimambo. Esta é a canção número 105 do nosso hinário. O nosso hinário chama-se Tensimo Tava Cristo, que significa Canções dos Crentes, eu acho. Então, essa canção é um apelo para que as pessoas venham a Jesus Cristo. Chama-se Tana Kuyesu Ungashwele, que significa venha a Jesus e não te demores. E cantamos assim. Tana Kuyesu Ungashwele, Situ Jokwe Joku Vitana, Upumela Ungakaneti, Wakuvita Tono. Jesus, e tá em bem.